Saudações bombardeiros. Esse foi um vídeo jogando com minha gangue do clã CB. Um salve para todos os membros do clã. Atualmente não estamos a recrutar ninguém, mas fica atento às salas no público. Vejo um desempenho sensacional dos membros do clã Conexão Bombardeiros, e talvez o membro mais ativo possa ganhar uma recompensa por isso, quem sabe um passe da temporada. Papai ama você, seus lindos.